Olá pessoal, meu nome é Márcio Schiffer, sou ortopedista, membro da SBOT. Eu acabei de bater um papo aqui no podcast com os colegas Breno Schor, do Instituto Vita, e Dr. Arnaldo Neto, da USP. Nós conversamos sobre alguns pontos da instabilidade anterior no ombro, especificamente sobre o papel da artroscopia nos dias atuais. Ainda há espaço para o tratamento artroscópico das lesões de Bancar? Esse foi um dos aspectos que a gente abordou nesse papo. Se vocês quiserem saber mais sobre isso, escutem esse episódio da Rádio Esporte.